Oi, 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 aqui é Calmas Bruce e esse aqui é Please, don't touch anything. Por favor, não toque em nada. E eu não consegui deletar o que eu já joguei. Eu tinha que ter gravado o primeiro episódio. Mesmo apertando delete save game. Poxa, que pena. Resume game. Então tá. Instruções. Primeiro pegue a sua chave de fenda. Depois pegue o seu martelo. Trabalho. 3, 1 igual a 1, 1 que é igual a 2, 1 que é igual a. Que é igual a 1, 1, 1, 2, 2, 1 que é igual a 3, 1, 2, 2, 1, 1. 8x mais 3y mais 67 raiz de 8 elevado à segunda potência mais 3 elevado à segunda potência que é igual a. Desarmar a bomba, deve ser, né? D de desarmar. Disarm. Correct. O certo é pra lá, pra cá. Pra lá, pra. Pentagrama. 1. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 1. 1, 3, 2, 2, 3, 1. Então tá. Eu já. É o seguinte. O jogo começou. Meia, meia, meia. Ó, ó. Obrigado. Você me ajudou. Foi o seguinte, o jogo começou e o cara falou assim, aqui, eu tenho que ir no banheiro, mas não. Please, não toque em nada. E eu não toquei em nada. Agora ele voltou do banheiro e falou assim, obrigado, você me ajudou. O que que você demorou tanto no banheiro? O que aconteceu? Hã? O que aconteceu o quê? Tipo assim, o apocalipse? É que você tem que aprender pra operar essa máquina. Vamos lá. Ixi. Seguinte, então, como eu não toquei nada. Ele foi no banheiro e falou assim, não toque nada. É o nome do jogo, né? Please, don't touch anything. Não toque nada. Ele foi no banheiro e falou, não toque nada. Como eu não toquei nada, eu ganhei essa aqui, ó. Que é paz. Não tocou em nada. Aí ele voltou do banheiro. Aí eu lembro que eu apertei o um negócio aqui e a bomba explodiu. Pum! Só que não deu pra gravar. E aí, a bomba explodindo, foi essa aqui. Eu amo cogumelos, que é a bomba. Então eu já não toquei em nada e eu já apertei e a bomba explodiu. Beleza. Já fiz dois. Aqui, ó. Eu já fiz o final 1 e fiz o final 3. São esses dois. Então ainda falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, tem mais que 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tem 22 finais esse jogo. Então vamos lá. Tá, galera. Vamos lá, hein? Eu só fiz o Não Toque em Nada, que é o nome do jogo, e a outra que eu apertei. Já fiz os dois óbvios. Vamos fazer mais. Vamos fazer mais. Que toca, não. Que mexe, não. Que não mexe. Que agora eu tô tocando tudo. Aqui toca. Não. Nada. Aqui, na tela. Não. Aqui empurra. Também não. Aqui. Aqui. Aqui, aqui. Não. Aqui, também não. Aqui nesse buraquinho. Não, não, não. Nada. Aqui. Aqui não. Aqui também não. Aqui também não. Não tá. Opa, desculpe. Encostei no microfone. Então, agora só me resta. Ah, vamos lá, hein? Não foi. Não foi. Ixi. Não foi. Ai. Opa. Ah, acho que foi essa. Foi essa que eu. Foi essa que foi. Eu apertei. Aí ele. Não. Ó. Ó. Um, dois, três. Nossa. Um, dois ou três. Um. Um, um, dois, um. Um, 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 dois, dois, um. Nossa. Vamos aqui. Nada. Nada. Nossa. Mais uma vez, não. Várias vezes. Nada. Oh! Primeira vez. Ah, vou abrir isso aqui. Vou abrir isso aqui. O que que eu vou abrir aqui? Abre aqui? Não. Não, peraí. Pera aí, ali eu já vi. Agora tá fácil, ó. Aqui abre, né? Olha. Nossa. Correto. O de cá, o de cá. O de lá, o de lá. Vou ver se é tipo assim, ó. O de cima, o de cima. Depois. Vamos ver. Ó. Pam, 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 pam. Não. Não tem nada disso. Não, não tem nada disso. E se eu ler o contrário? Se eu ler o contrário é. O de. Deixa eu olhar pra baixo assim. Correto é.
esse, depois esse. Aqui, ó. Tá, tá. Não, não foi. Deixa eu ler de novo. Ó. Esse, depois esse. Não, ó. Esse. Também não. Nossa. É, não tem jeito não. Não, nunca vou acertar. Não existe isso. Não tem como. Chave de fenda. Você abre mais alguma coisa? Não? Não? Nossa! Abriu um negócio aqui embaixo. Meu Deus. Aqui. Não. Ah, abriu! O que é aquilo? Ando, BD1D74. Ah, tá faltando. Claramente tem um negócio aqui faltando. Nossa, aqui tem uma curvinha. Isso que aperta? Isso que aperta? Não? Nada aperta? E esses dígitos aqui? Um, dois, três. Três, dois, um. Não. Mas eu lembro. Eu lembro. Era um. 3, 2, 2, 3, 1. Não! Don't do it! Não faça isso! Meu Deus! Ah, aquela ordem! Então vamos ver. Acendeu duas luzes! Ah! O que que eu faço? O que que eu faço? Eu giro isso aqui? Não! Girei! Não, o número! Tinha um número lá. Qual que era o número? Fecha isso aqui. Fecha isso aqui pra ver o número. Não fecha mais. Não, tem uma luz acesa aqui, meu amigo. Deu um D7, 4. 4 números. Não, não faça isso. Não, 4 números. 666. Não, 4. Escreveu lá embaixo. Apaga. Como é que apaga? Não mexe. Limpa. Não tem nada a ver. Não. 3, 2, 2, 3, 1. Nossa, já foi 6. 6, 5, 2, 4, 6, deve estar. Não, 0, não, 5, ixi, 0, 0, 0, 0. 0. 7, 8. Ó, acendeu verde aqui. Arranca daqui de dentro. Pega alguma coisa, não, não. 3, 1, nada. 8, 7, 6, 4. Sete, meia, cinco, um. Nunca. Não existe um negócio que... Sete, meia, três. Nossa. Ó, zero, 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 zero. É assim que começa. Nada. Nada. Don't do it, não faça isso. Isso aqui tá piscando, acende essa luz aqui. E nada clica, nada acontece. Não faça isso. Meu Deus do céu, o que eu faço o quê? E esse fiozinho que cortou aqui que eu vi? Não. Socorro, para de apertar o número aí, não. Nossa. Martelo. Martelo, martelo, na tela? Ai, quebrei a tela! Nó, apertei, viajei. Para, que é isso? Tempo.